comecei a dar difícil. Ah, é objeto. Essa era de fácil? Comer? Ou não é? Maçã. Morder. É objeto. Ah, é objeto, maçã, gente. É objeto. Objeto. Fruta. Fruta. Sempre sou o perna da minha fruta. Fruta. Essa fruta aí. Caralho, o ensino é esse? Jimmy, é porque é razão. Rebaixado. Perdedor. Fogo. Vem fogo. Fogo. Ainda bem que o feijão não era sério. Lenha. Acender. Fogueira. Eu gostei, foi. Brasa. Frutinha. A namorada falou que deu frutinha.